comentaristas de plantão! E hoje estamos aqui novamente, de novo, para o novo quadro Comentrol! Comentrol! E para me ajudar aqui nos comentários, temos o Rolion! Oi! E do meu lado, Sheila Neila! Obrigado pela oportunidade! Eu pensava que era Sheila Neila! Sheila Neila! O William Paz falou que quadro top traz mais manos! Mais manos para o canal! O primeiro dinheiro do fim! Mano, bomba! Mano, faz um jogando GTA V online! Não, não gosto. O Wellington Oliveira falou muito top, man! Valeu! KKK! Yeah, amen! Matheus Silva! Vim pelo Palace Cachorro! O Guilherme Ramos de Moraes! Faz um vídeo jogando Gunbound! Haha, canal top demais, mano! Gunbound eu gosto um pouco, posso trazer isso pra vocês, mas a última vez que eu fiz, deu um vídeo no PC que travou todos os PCs de casa. Pegou pela rede, eu clicava no ícone do meu desktop, sumia. Mas, se tiver lá ainda, eu jogo. Caio Yuri! Nos conte o segredo pra conseguir jogar e fumar! Porra, mano. Só travar a mangueira aqui. Tem que ver? Eu faço isso nos vídeos. Faz igual, filho. Que deselegante. Né? O Luiz Souza mandou 25 abas de pornô. Amo esse canal. Puta que pariu. Beijo na alma. Beijo no cu. 25 abas de pornô. Mas por quê? Ana Carolina. Vem pela indicação do saque do Du e, mano, irado Jims. Parabéns pela ideia. Vou maratonas e me inscrever. Maratonas. Maratonas. Ela vai correr pra se inscrever, entendeu? Duas maratonas. Duas, ela falou no plural, pode duas. Ser mais do que duas. Vai correr uma maratona, se inscrever. Veio pelo Du e pelo Saca. Quem são eles? Nem conheço. Não sei. Mas obrigado, tamo aí. O Leandro Burlin. Não sei por que eu tenho duas contas. KKKKK. Uma no PC, outra no celular. É pra ajudar nos likes, inscritos e as. KKKKL. Eu não sei porque eu tenho duas contas, mas eu tenho duas pra poder curtir duas vezes e dar like duas vezes. Então ele sabe. Então agora você sabe. Tá aqui a resposta do seu não saber. E obrigado, continue assim. Ajuda bastante. Sei lá, Riva. Imagina se todo mundo tivesse dois. Vai ter 2.000. O Breno Gomes falou the best for Meta Gamer. Shut up and play, moleque. Marco Aurélio disse: quero ver você beber velho barreiro. Velho barreiro não, só tenho 51. Nossa. Gostoso? Nossa, tá essa merda, mano, eu top! Top! Desenterra uma vasalha prestígio, se achar onde enterrar a carinhaca e faz com leite tosse na base e coco ralado e kkkk. Eu desenterrei, mas foi outra coisa que veio. Veio o cocotino no lugar. Acho que passou muito tempo, virou só o cocotino. Inclusive, fiz um Fetch Experience. É o vídeo... Ah, o cu Greg. É verdade, não foi você que fez. Não fui eu. Eu não fiz, foi o Greg que fez. Mas estamos aqui de volta, consegui restaurar a ordem do planeta. Porque você é um perdedor. O Tritricas mandou: você é fera, irmão. Parabéns pelos ótimos vídeos. Fera é o Rolion. Uou! Vitor Arfs mandou: tô feio igual chorão. Tô vivo ainda, trouxa. Calma aí. Peterson Lucas. Sensacionatástico! É um sensacional com fantástico. Sensacionatástico. Usou muito bem a colocação das palavras. Existe uma coisa chamada junção de duas palavras em uma só. Onomatopeia. Exatamente. O Joe Cook comentou. Uou! Uou! Luiz Otávio. Uou, dei muita risada. E deu mais uma nos comentários, né? Exato. KKK. Yeah, amen. Era da hora você copiar a risada do acho, eixo, acho, aí colocar no Google Tradutor. Eu não gostei da parte que eu mijei nas calças de tanto rir. Da próxima vez que você for no banheiro, assiste o vídeo lá e não bate uma. Leva o celular pra assistir os vídeos, não pra bater uma punheta. Sou viciado.
Os outros foram meio merdas, mas esse realmente tá engraçado. Hashtag paz. Cara, eu gosto de pessoas sinceras assim. Muito bom. Mesmo que me deixe um pouco tristado, afeta um pouco o meu coração, mas pelo menos ele gostou desse, então eu fico feliz com isso. A Lili Coutinho! O bom de eu ler o comentário da Lili é que é a mesma voz do Rolaio. Eu posso entrevistar um merda como o Vinícius Gregorassi não ia dar bom nunca. O Leandro Barros falou... Ele tá gritando. Velho, vai tomar nos seus cus celestiais. Essa é exclusivamente pra você, Sheila Leila, com seu cu celestial. E o kkk fica pra mim. Sheila. Vamos ficando por aqui. Esse foi mais um primeiro Comentrol. Não deixe de se inscrever no canal, de dar aquele like, de dar aquela comentada, só que agora uma comentada bacana. Além da comentada que curtiu, deixa um comentário pra gente poder estar lendo no Comentrol. Ah, mano, lembrei de uma coisa. As camisetas da Aero estão com desconto. A Aero disponibilizou 15% de desconto para todos os clientes Planeta Tufi. Então corre lá no site. Ó, o site eu acho que tá com até 50% de desconto certas roupas. Até você colocar cupom Planeta Tufi, tudo junto, vai ganhar mais 15%. Então chama o amiguinho, a amiguinha, faz aquela mega compra pra porcentagem ser maior. Só que na verdade vai ser só 15, mas o desconto vai parecer ser maior. Então é isso, ficamos por aqui. Eu não sei falar tchau. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar. Amores sem pão são aves de verão. Se tens que me deixar, que seja então feliz.